Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Estamos aqui para mais um vídeo. Estamos aqui no cenário. Para quem ainda não me conhece, eu me chamo Angélica. Aqui o meu cenário é composto com a Calanchoe marmorata. Com essa suculenta que eu não sei o nome, com a begônia, com essa camanchoe, com clorofito de sol, com clorofito de sombra. O clorofito de sol, ele por dentro das folhas é amarelo e em volta é, por dentro das folhas é amarelo, em volta é verde. E o clorofito de sombra, por dentro das folhas são verdes e em volta amarelo. Uma begônia. Aqui o abacaxi roxo, muito linda a coloração. Aqui a minha Jade, que eu tirei algumas folhinhas, ela deu várias brotações. Aqui a minha pálida, com várias brotações, várias mudinhas. E a estrela de hoje é a hipoeste, ou planta confete. Ela tem várias tonalidades, as folhas são verdes e as manchinhas, as pintinhas são coloridas. Essa é vermelha e essa é branca e essa é rosa. A hipoeste, ou planta confete, gosta do clima ameno, gosta de solo um pouco úmido, gosta de sombra. As minhas ficam debaixo do pé de pitanga, então na maioria do dia ela pega bastante claridade, mas pouquíssimo sol, pouquíssimo sol. Ela cresce até 90 centímetros. Olha como ela está crescendo. Ela estava bem baixinha e começaram a crescer. É uma planta muito ornamental. As suas flores em forma de espigas. A minha ainda não floriu. E a hipoeste é uma planta linda, né? Ela pode servir também como forração, pode ser plantada no chão, ela cresce bastante, porque todas as plantas, quanto mais espaço a gente dar para ela, tanto um vaso grande quanto plantado no chão, ela se desenvolve muito mais, né? Então a estrela de hoje foi a hipoeste, ou planta confete. Eu espero que vocês tenham gostado. E vamos para o sorteio. Ó, a cada 10 mil inscritos, eu vou estar sorteando um chinelo como esse, lindo de strass. Notem o brilho desse strass. Lindo, né? Olha o brilho, é um strass de muita, muita qualidade. Eu sou formada em estética, mas depois que eu tive meu primeiro filho, eu não trabalhei mais e daí eu tive outra profissão. Eu virei artesã, sei fazer muitos artesanatos, mas o chinelo foi o que mais saiu, o que mais sai de artesanato pra mim é o chinelo. Então, como eu abri o canal e eu amo fazer artesanato, amo fazer chinelo e é uma peça muito útil, né? Que a gente quer todas as cores. Então, para o sorteio tem que se inscrever no canal, compartilhar com 10 pessoas e curtir o vídeo.
Quando a gente atingir 10 mil inscritos, eu vou fazer o sorteio. Toda vez que a gente atingir 10 mil inscritos, eu vou estar fazendo sorteio de 5 plantas e um par de chinelo. Então, fica aqui meu muito obrigado e até o próximo vídeo.